Olá, eu sou o professor Ivan Durães, coordeno os cursos de pós-graduação em Direito na modalidade semipresencial da FMU. E neste instante venho falar a respeito do curso de pós-graduação em Direito Contratual. Bem sabemos que os grandes conflitos existenciais, sejam de pessoas naturais ou pessoas jurídicas, estão intimamente relacionados aos contratos. Então, dominar contratos, conhecer o posicionamento jurisprudencial e doutrinário acerca dos contratos é um grande diferencial para a carreira dos estudiosos, bem como dos práticos em direito. Então, diante desta perspectiva, nós formulamos um curso de pós-graduação em contratos que venha congregar os conhecimentos profundos a respeito de diversas modalidades contratuais. Este curso, ele contará com mestres, professores, portanto, especialistas e também doutores, conhecedores do universo contratual. Além disso, a metodologia estará centrada no estudo de casos concretos, para que haja o devido diálogo entre teoria e prática. Venha para a FMU, venha se tornar um grande especialista em contratos e transformar de maneira significativa a sua carreira. É isso aí, te espero na FMU.